Fala galera, Russell Player aqui trazendo mais um vídeo para vocês e dessa vez estou aqui na Batalha Jurássica de 30 Endoraptors versus 80 Ceratopsídeos. Para quem não conhece, os Ceratopsídeos são aquele da família do Trike, do Pentaceratops, do Sinoceratops, do Torossauro, que o Torossauro pode ser o Trike, né? Muita gente fala isso. Também tem o Styracossauro. Bom, eu coloquei diversos e diversos Ceratopsídeos aqui. Vamos ver se os 30 Endoraptors conseguem derrotar aí os 80, então, Ceratopsídeos. Lembrando que os Endoraptors são muito mais fortes, eles estão aqui no seu padrão. Você pode ver aqui, ó, 92, 51. Enquanto aqui os outros geralmente tem 52 e 29, é geralmente assim, ó, 64 e 32, é geralmente assim. Então por isso que eu coloquei 30 Endoraptors apenas, porque daí assim os Ceratopsídeos vão ter uma chance aí de conseguir derrotá-los, ok? Vamos liberar então primeiro aqui os herbívoros, vamos lá, eu sei que eles podem lutar entre si, né, mas tipo, no caso entre si e entre espécie. Mas eles não podem lutar entre si, tipo, de espécies diferentes. Mas é bem melhor a gente liberar eles aqui do que liberar com os Endoraptors. Senão os Endoraptors vão começar a eliminar um por um, assim, e aí não vai ter chance eles. Então vamos liberando aqui primeiro os herbívoros e depois a gente libera os Endoraptors. Lembrando pra seguir também a nossa página aí no Facebook e Instagram, ok? Segue aí, galera, a gente posta meme lá direto, muito engraçado. Então segue aí, tá tudo na descrição e também está nos comentários fixos, ok? Pronto, liberei todos os Endoraptors, agora vamos ver a mega batalha, olha aqui no meio, caraca, olha quanta gente. Provavelmente uns já vão lutar contra o outro aqui. Mas enquanto isso, no meio deles tem as batalhas aqui do Endoraptors, por exemplo aqui. Aqui já tá com 1%, aqui o Endoraptor já venceu. Pra vocês verem, extrema facilidade ainda. Ficou com 100%, não tomou um dano. Vamos olhar mais pra cá. Caraca, olha o bolinho que tem aqui, velho. Vamos lá, tem mais aqui o Endoraptor. Lá em cima tá ocorrendo outra batalha. Aqui é os Styracossauros sendo eliminado. Ih, galera. Aqui um Penta eliminando. Tá 45-76. Aqui tá parelho. Agora um foi eliminado. Vamos ver. Lá no fundo o Sinoceratops foi liberado também. Não, o Sinoceratops não. O Styracossauro foi eliminado também. Ok. Opa, lá já tá... Tá uma correria aqui, galera. Tá uma correria aqui. Ih, vai ter briga aqui, ó. Pentaceratops versus Pentaceratops. É, acho que é a primeira vez que a gente vê batalhas de herbívoros aí contra herbívoros. Claro, da mesma espécie, né? Mas eu acho que é a primeira vez que a gente vê. Lá em cima, um Pentaceratops foi eliminado por um Endoraptor. E aqui eles já estão se toreando aqui, galera. Eita, nossa, tá agressiva a coisa. 33 e 100. Será que eles se matam? Eu acho que ele só deixa o outro machucado, só isso. Mais algumas lutas ali. Uma cabeçada. Aqui, opa! Torossauro versus Endoraptor. Quem vocês acham que vence aí? Deixa nos comentários, galera. 1% de vida. Endoraptor venceu aqui. Eliminou. E aqui eles saíram, né? Perto um do outro. Vamos ver aqui, vamos continuar procurando. Aqui já tem mais alguns Endoraptors que eliminaram. Mais alguns Ceratopsídeos. E olha aqui, ó. Nós já temos um mapa geral aqui. Olha quantos, galera. É muita gente. Muita gente mesmo. Muito dinossauro, né? Gente não. Vamos ver aqui, ó. Styracossauro lutando contra o Endoraptor. Aqui o Endoraptor está com 76 de vida. Olha a batalha que está se correndo lá. Um e já era aqui embaixo. Vamos continuar vendo aqui. Tem mais batalhas. Aqui um Pentaceratops lutando contra um Pentaceratops ainda. Eliminou, caraca. O cara desmaiou, velho. Eu não vi ele tomar uma cabeçada, ele desmaiou ali. Ok, mais alguns eliminados aqui. Eu não vi nenhum... Opa, 76 aqui por 145. Eu não vi nenhum do Raptor caído, galera. Eu acho que não tem. Tem mais alguns Endoraptors vindo de lá de cima, da parte norte da batalha. Tem os bens escurão aqui, olha. Comparado a esse. Olha que sinistro. Esse aqui é bem pretinho, né? Eu não me lembrava disso. Será que eles mudaram a cor um pouco? Em alguma atualização? Muito interessante, porque eu não lembrava mesmo. Enfim, vamos ver aqui. Tomou a cabeçada, 74, aqui tá 45.
Indoraptor versus Indoraptor ali em cima, aliás. Por enquanto a gente não viu nenhum, né? Caído. Já era. Pentaceratops eliminado. A gente não viu nenhum Indoraptor caído, né? Isso que eu quis dizer. Já era. Vamos procurar mais batalhas aqui. Tem mais aqui algumas ocorrendo. Mas aqui, ó. Caraca, olha isso. A gente vê tudo agora. 31 e 21. Esse aqui, ó, pode ser eliminado. Vamos ver. Será? Não. 23. Esse aqui tomou mais cabeçada. Esse aqui tá com 45 e esse aqui tá com 60. Vamos lá. Lembrando que tem mais aí, né? Mais dinossauros vivos, por enquanto. Acho que Ceratopsídeos ainda está, tem bastante vivo. Ainda tem bastante dinossauro, então, para batalhas. Eliminado aqui. Vamos ver aqui. Tomou mordida, eliminado aqui também, porém ele está com 26 de vida. Aqui já tem alguns Indoraptors versus Indoraptors. Ainda temos bastante Ceratopsídeos vivos. Mas vamos continuar procurando aqui. Mais batalha. Eu acho que eu não vi nenhum Indoraptor caído, galera. Ah não, tem um lá no fundo, ó. E eu acho que esse aqui foi eliminado, ó. Esse aqui foi eliminado por um... por um Ceratopsídeo. Que tá bem pertinho aqui. Vamos lá, vamos procurar. Ainda tá rolando batalha aqui. Tem os Indoraptors que já estão lutando um contra o outro. Esse aqui... ah, esse aqui eu acho que vai tomar, galera. Vamos ver. Será? Será que vai tomar? Tomou a cabeçada. 10%. E aqui tá 57%. Vamos ver. Será que vai ter o primeiro Indoraptor que a gente vai ver aqui que vai ser eliminado? 33%. Esse aqui vai ter que dar uma cabeçada de novo. Será que ele vai dar? Cabeceou. Já era. Indoraptor eliminado. Aí, ó. Vamos ver. Vem animação. Caraca. Já era. Silenciou aí o Indoraptor. Ainda tá ocorrendo outras batalhas aqui. Tem até Indoraptor versus Indoraptor. Ele tem bastante Ceratopsídeos vivos. Mas acredito que agora os Indoraptors estão em maior número. Não tem muito Indoraptor caído por aí. Opa, ali mais um. Triceratops venceu o Indoraptor. Já era. Ainda tem um grupo aqui. Eles estão lutando 33, 33. Aqui tá parelho. Vamos olhar mais de perto. O cara tá passando no meio aqui, né? Atrapalhando a luta. Ó, eles desistiram até. Vamos ver. Aqui 39 e 68. Vamos vendo. O que começa a sobrar é Indoraptor, né? Eles começam a lutar entre si. E aí eles nem tem o que fazer mais. Vão ter que lutar entre si e aí os que sobrar vão ficar com pouca vida. E os Ceratopsídeos que sobrarem começam a lutar com eles. Mas eu acho que agora a gente vai começar a presenciar mais Indoraptor versus Indoraptor. Porque os Ceratopsídeos quase nem tem mais. Tem esses dois aqui. Tem mais pra cá? Não, eu não tô vendo mais pra cá. Esse aqui já foi eliminado também. Ali o Indoraptor foi eliminado. Vamos continuar procurando algumas batalhas aqui épicas. Aqui, ó. 100% e 71%. E agora 73% e 71%. Esses aqui recém começaram a lutar. Ih, um Ceratopsídeo foi lá, ó, abatido aqui. Eu acho que foi o último Ceratopsídeo, será? Vamos dar uma olhada pro alto aqui. É, no alto a gente não consegue ver nada aqui, ó. De outro Ceratopsídeo. Pelo que parece, então, os Indoraptors venceram. E ainda em bastante número aqui, a gente pode ver. Tem aqui um Indoraptor que foi eliminado por outro Indoraptor. E bom, parece que eles venceram, então. Podemos presenciar agora só batalhas de Indoraptors versus Indoraptors. Aqui, mas já demos como vitoriosos aí os Indoraptors. Foi uma épica batalha, muito cheia aqui, ainda tem bastante vivo. Deve ter morrido pelo... só uns 5 Indoraptors, eu acho, galera, sério. Muito pouco. Agora estão começando a ser eliminados pelos outros Indoraptors.
Mas bom, galera, a gente vai ficando por aqui, então espero que vocês tenham gostado, se divertido. Por favor, deixe o seu like, comentário e se inscreva no canal, caso ainda não for inscrito. Aqui temos então os Indoraptors como vitoriosos, sobrou muitos deles ainda. Mas não esqueça de nos seguir nas redes sociais, Facebook, Instagram, e também não esqueça de ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos e assim ajudar o canal a crescer ainda mais. Grande abraço a todos vocês, tudo de bom, fique aí agora com esse finalzinho aqui. Nem sobrou muito, deixa eu ver quantos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 Indoraptors. De 30, né, no caso. Então não sobrou muito. Fora aqueles que já estão sendo eliminados agora. Tipo esse aqui, ó. Tá com 11%, esse aqui tá com 27%. Vamos ver. Bom, então é isso. Até mais. E tchau. Valeu, galera. Fui.